Oi pessoal, sejam muito bem-vindos ao canal. Eu sou Maritânia Souza e hoje eu trouxe o passo a passo desse lindo vestidinho. Se você é iniciante e ainda não sabe fazer, pode ficar tranquila que ele não é difícil, tá? E para quem tá começando agora, que não sabe nada de modelagem, não sabe nada de corte e costura, aqui no canal eu tenho tudo isso para você, tá? Modelagem, corte e costura e os links, inclusive, vão estar aqui embaixo, tá bom? É só conferir no vídeo que eu vou estar deixando os links. Já aproveita para se inscrever, você que é novo aqui, e deixar o seu gostei. Só lembrando que essa é uma peça exclusiva nessa semana para o Dia das Mães. Você pode estar fazendo para você presentear a sua mãe, para você vender, como você quiser. Essa peça é muito fácil e rápida de fazer. Bom, esse tecido que a gente está trabalhando é a liganete, mas você pode estar fazendo em vários outros, como Gessy, de preferência em malhas, né? Você pode estar usando a viscolaicra, algumas malhas que sejam com caimento mais fluido, tá? Ou você pode também usar tecidos planos, como viscose, viscolinho, tá bom? Tecidos assim que sejam de caimento mais leves, tá certo? Crepe georgette ou outros tecidos. Então, bora lá, nosso passo a passo. Para começar, você vai precisar de uma base de blusa. Não exatamente essa base, se você não tiver, não tem problema, mas essa base eu ensino a fazer todo o passo a passo do zero. E tá o link aqui embaixo, tá? Então você pode pegar o link e aprender a fazer essa base e depois voltar nessa aula. Mas se você for totalmente iniciante e você não quer fazer a base, mas quer fazer logo o vestido, você pode usar uma blusinha pronta que você tem em casa e usar ela como base, tá bom? Pode ser uma blusinha assim, porque a gente não vai trabalhar esse decote. Nem essa manga, vai ser diferente. Então, tá? Pode fazer com qualquer blusinha que você tem aí, de preferência uma blusinha de malha, tá bom? Essa base não é para malha. Porém, não tem problema nenhum, porque o que que acontece? A gente vai deixar ele bem folgadinho, tá bom? Eu vou estar utilizando 1,5 m de liganete. Se você quiser ele curto, você pode deixar menos, tá? Não precisa ser essa liganete toda. Se você quiser ele longo, aí você pode deixar entre 1,5 m e 1,70 m dá, tá bom? Pra você fazer ele longo, tá certo? Aí no caso aqui, a gente vai estar utilizando o liganete, mas você pode usar viscose, você pode usar qualquer tecido que você queira que tenha um bom caimento, sabe? Você pode usar também o Gessy, tá certo? Então vamos lá. Eu vou botar meu tecido pelo avesso, vou posicionar o molde. Então é isso, vou posicionar aqui para que a gente possa cortar o nosso tecido, tá? Aqui tem o molde da base das costas e aqui da frente, tá bom? Bora lá. Primeiramente, você vai dobrar o seu tecido duas vezes, tá? No sentido do comprimento, ó. Aqui eu tenho minha auréola, tá? Tá vendo? Meu tecido ele tá pelo avesso, dobrei uma vez, certo? Aí aqui é a dobra do meu tecido e eu vou dobrar novamente. Ou seja, eu tenho quatro partes de tecido aqui, tá? Aqui está a dobra central, que vai ser meio frente e meio costas, tá bom? Então, eu posso posicionar apenas o molde da frente aqui. Depois a gente desenha o decote das costas, tá? Porque aqui eu vou desenhar a minha manga, tá? Então, como que eu vou fazer? Tá vendo aqui a minha linha de cintura? Bom, eu vou querer um pouquinho acima da minha linha de cintura, tá? Então, vou pegar minha régua e vou fazer uma modificaçãozinha assim. Porque você pode deixar ter a sua cintura, tá? Você que escolhe, mas eu acho que no máximo na cintura tá bom. Depois da cintura, abaixo da cintura, acho que não fica tão legal, tá? Então, o ideal é que você suba um pouquinho, tá bom? Eu vou subir aqui acima da minha linha de cintura 4 centímetros e vou marcar 4. E vou riscar aqui uma linha. Por que eu vou fazer isso? Porque é nessa linha que eu vou fazer a partir daqui a minha manguinha, tá bom? Meu corpinho. E aqui será a minha faixa, certo? Então, eu vou fazer isso aqui, vou descer bem aqui pro final, que eu quero bem aqui no final, ó. Deixa eu ver, eu vou deixar essa florzinha aqui. É, tá ótimo aqui. Essa distância aqui. Ótimo. Deixa uma margem maior aqui. Bom, feito isso aqui, tá vendo aqui o meu ombro? Pois é, eu vou seguir reto aqui, cortar reto, vou descer. Deixa eu pegar um outro lápis.
Tentei marcar com lápis de costura, com giz, com tudo, mas não dá. Vou ter que marcar com o piloto mesmo. Então, essa linha aqui do meu pescoço vai ser a minha base, a minha altura, tá? Do meu pescoço. Então, eu vou riscar aqui, ó, nessa base, com a altura. Eu vou só marcar, tá? E vou vir até o final, ok? Tá vendo aqui? Agora, dessa linhazinha aqui pra cima, eu subo, eu vou daqui, eu vou sair um pouquinho. Esse pouquinho que eu vou sair aqui, 2 centímetros, só pra não ficar agarradinho no meu corpo, tá? Nessa linha aqui que eu marquei, ok? Nesse ponto, que eu já marquei aqui acima da minha cintura, assim, 4 centímetros, né? Aí, daqui, eu vou fazer uma leve curva, subindo mais ou menos uns 3 a 4 centímetros. 4 centímetros é suficiente, tá? Então, você vai subir aqui 4. E daqui, você vai pra lá. Puxar sempre que você veja melhor. Aí, você pode seguir reto, dessa forma aqui, tá? Ok? A sua manga vai ser isso daqui, certo? Se você quiser a sua manga mais comprida, você faz uma parte sem ser dobrado, né? Aqui tá dobrado 2 vezes. Faz uma parte dobrado e depois faz outra e deixa sua manga um pouco mais comprida do que o que eu deixei aqui na minha, tá? Essa manga, ela vai ficar bem soltinha. Aí, agora, a gente vai cortar nessa direção. Eu vou dobrar meu molde bem aqui, exatamente aqui. Ok? E vou vir pontilhando aqui, pra mim saber onde cortar. Por que que eu dobrei meu molde exatamente na linha onde eu marquei, acima da cintura? Justamente pra mim ter a altura que eu preciso, tá bom? Veja que eu não marquei decote, não marquei nada. Agora, eu vou cortar aqui do jeitinho como está. Vou cortar essa beiradinha aqui. E aqui em cima eu vou cortar inteira. Dessa forma aqui. Ok? Uma dessas partes aqui vai ser as minhas costas. Então, eu vou separar. Ó, uma vai ser frente e outra vai ser costa. Tá? Posso deixar essa daqui para as costas, essa daqui para frente. Agora, eu vou posicionar novamente a mesma coisa que estava. Separei uma das partes, né? E essa daqui vai ser as minhas costas. Tá? Só lembrando, essa parte aqui da cava, é bom curvar um pouquinho. Deixa eu arrumar aqui. Ok? Agora, eu vou desenhar aqui o meu decote das costas. Vou pegar a minha blusa com decote das costas e vou desenhar só o decote. Então, vou pegar aqui e vou fazer isso daqui. Desenhar meu decote. Desenhei o decote, posso cortar. Ah, você pode prender tudo com alfinete pra facilitar, tá bom? Pronto. A minha base das costas da blusa tá pronta. Tá? A blusa do vestido. E agora eu vou reservar. Agora vamos pra parte da frente. Temos aqui a nossa parte da frente. Na parte da frente, só lembrando que a gente vai colocar uma faixinha, né?
Então, o que que acontece? Aqui eu vou cortar, tá? Nessa direção, tá bom? Então, eu vou entrar aqui um pouquinho mais do que o meu decote, ó. Se nas costas eu entrei esse decote aqui, eu marco aqui. E agora, quanto que eu quero que aquela faixa tenha? Aí, a partir desse decote, eu vou marcar aqui a minha faixa, tá? Eu quero a faixa de 4 centímetros, então, vou botar aqui 4. E vou descer reto, tá? Em direção aqui ao meu final aqui, tá? Dessa forma aqui. Ok? Aqui eu desci reto, vou marcar a minha faixa também. Eu vou ter que cortar nessa parte da faixa, que eu vou encaixar aqui uma faixa no lugar, tá? Ok? E vou cortar. Exatamente aqui onde que tá a minha faixa. E aqui eu tenho o meu meio da frente. Agora, eu vou cortar uma faixa, duas, né? Só que eu vou cortar ela, por exemplo, aqui tem 4 centímetros que eu vou precisar para encaixar aqui. Então, ao invés de eu cortar 4, eu vou cortar 8 centímetros. Por que 8? Porque eu vou fazer com ela dobrada, tá bom? Eu vou reservar aqui essa parte da frente, vou marcar aqui com alfinete. A gente não vai se perder, mas é importante, né? Deixar marcadinho, ombro e meio da frente. Pra parte das faixas, uma faixa vai no meio da frente, tá? Duas, aliás, né? Porque a gente tem a frente dividida ali. E uma faixa vai na cintura, tá? Na cintura, você vai precisar de duas faixas com a mesma largura. Porque a gente vai encaixar a nossa peça aqui dentro, tá bom? Então, a gente vai precisar, sendo que essa faixa, ela tem que ser inteira com a medida da sua cintura, tá? Duas inteiras com a medida da sua cintura. Aí, você corta uma longa, o dobro do que você precisa para a parte da frente. Por quê? Porque depois a gente vai dobrar essa daqui ao meio, pra gente encaixar ali na parte da frente, tá bom? Da nossa blusa. Então, essa faixa aqui vai ser dividida, dobrada ao meio. Então, se você precisa de 4, você corta 8. Ao invés de ser 8, na verdade, tem meio centímetro aí de margem de costura, corta 9, tá? 9 centímetros é suficiente. E no caso dessa aqui, você precisa de 4, cada uma você corta com 5, ok? Então, a parte de cima e da cintura está pronta. Agora, a gente vai para essa parte aqui, que é a parte da saia, tá? Você vai precisar da medida da sua cintura para você fazer a sua saia. No caso da saia, a gente vai abrindo, tá? Não sei se você quer uma saia mais curta, mais comprida, aí vai depender do teu gosto, tá bom? E do teu tecido também. Aí, aqui, ó, vou fazer isso aqui, vou abrindo, cortando de um lado e do outro. Então, bora acompanhar. Eu dobrei o meu tecido também 4 vezes, tá? Aqui tá a dobra do meu tecido. Aí, eu dobrei novamente, ok? Dessa forma aqui, ó. Então, aqui ficou com duas dobras, certo? O meio. Aqui vai ser o meio da minha frente e também das minhas costas. Agora, o que que eu vou fazer? Tá vendo aqui? Vou marcar aqui a minha cintura, tá? Mesma distância que eu preciso daqui pra lá. Lembra que eu saí 2 centímetros aqui? Vou sair aqui também. Vou pegar aqui. Ó, vou pegar minha fita métrica. Dois centímetros, né? Que eu saí aqui pra fora. Certo? Então, marquei. Daqui pra baixo vai ser a minha cintura. Então, você pode pegar uma régua, até mesmo a fita métrica, e ir medindo dessa forma aqui. Abrindo em direção ao seu tecido, tá? O meu eu não vou abrir muito, porque, na verdade, pra ficar bem aberto, bem aí vazio, teria que ter mais tecido. Então, eu vou abrindo aqui em direção, ele vai ficar mais um evasê meio, um pouco evasê, na verdade, tá? Pode ser longo, pode ser curto. Aí, você vai fazer isso aqui, ó, na direção da barra, do final do seu tecido, tá?
dessa forma aqui, até chegar no final. Chegou aqui no final, tô mexendo aqui pra ficar, facilitar pra você ver, mas o ideal é que você não tire seu tecido do lugar depois de posicionado, tá bom? Não dá problema, não dá erro, tá? Tá vendo aqui? Eu vou subir aqui um pouquinho pra dar uma leve arredondada bem aqui na ponta, que será a minha lateral. Coisa de 2 centímetros, tá? Agora eu vou pegar aqui e vou seguir direto em direção à minha cintura. Mari, você não deixou margem de costura. Então, como eu tô trabalhando a malha, né, não preciso deixar margem de costura. Mas por quê? Porque nesse caso aqui, eu vou usar só 0,5 centímetrozinho na overlock, tá? E também eu já deixei, na verdade, assim, não que eu deixei a margem, né? Mas eu já fiz ela larguinha, né? Então, não preciso me preocupar tanto assim com a margem, tá bom? Aí, aqui tenho a minha saia, frente e costa. Vou abrir pra você ver, ó. Ela está dupla, tá? Agora, a gente vai pra costura, mas antes eu quero explicar uma coisa pra você, tá? Pra não ficar dúvida nenhuma. Então, vamos lá. Vou pegar aqui minha blusinha, aqui. Aqui eu tenho a minha parte da frente. E eu falei pra você que você poderia fazer com a blusinha se você tivesse, né? Caso você não quisesse usar o molde. Então, o que que acontece? Vou pegar aqui minha parte das costas, que é mais fácil. Executar da mesma forma, tá? Deixa eu só. É assim que minha manga, que meu decote, ok? Aí, aqui eu posicionei o meu molde das costas, né? E fiz esse decote aqui, tá? É que eu segui reto, né? Ok? Eu subi aqui na minha cintura 4 centímetros, certo? Você vai pegar a sua blusinha que você tem aí, vai dobrar ela assim, dessa forma aqui, ok? Aí, temos aqui a nossa cava, certo? A gente vai posicionar ela certinho, ó. Você vai deixar a folguinha aqui do lado. O que que você vai fazer? Ah, Mari, eu não sei onde que é a minha cintura. Eu não sei o que que eu faço. Aqui, você vai saber onde que é a linha do seu busto. Onde que fica o seu busto. Então, daqui pra baixo, você pode descer em média. Ah, porque depende do tamanho, né? Aí, ah, Mari, o meu tamanho é G, o meu tamanho é P. Mas você pode descer a partir de 10 centímetros. Se for P, por exemplo, 10, aqui tem 16, tá vendo? Da minha cava pra baixo. Porque veio até a minha cintura, né? Mas você pode descer mais. Quanto mais curto você deixar, mais próximo do seio vai ficar, tá? Então, você pode descer a partir daqui, ó, uns 10, 12, 15, 16 centímetros, tá bom? Aí, você desceu e aí você vai e faz essas modificações aqui, né? Sobe aqui, faz uma curvinha e faz toda essa parte aí que eu ensinei anteriormente, tá bom? E quanto ao decote das costas, você pode pegar a sua blusinha, né? Dobrar na parte das costas e desenhar o seu decote, tá? Ok? Agora, vamos à nossa costura. Só vendo as partes aqui, a gente tem aqui a nossa saia, vai encaixar aqui na nossa blusa. Temos aqui a nossa parte da frente. Deixa eu só pegar aqui. Nessa parte da frente, a gente vai encaixar isso aqui, né? Essa faixa dobrada, né? Ela vai encaixar aqui, tá? Ok? E aqui na cintura, a gente vai colocar uma faixa inteira. Na cintura inteira. Vai ficar assim, né? São duas faixas pra gente, pra facilitar a nossa vida, tá bom? Então, bora lá. Estou aqui na galoneira, a gente vai começar pela parte das costas. Mas se você não tiver galoneira, não se preocupe, tá? Tem vários pontos decorativos na sua máquina. Ou você pode usar agulha dupla, tá? Ou até mesmo zigue-zague. Só o decote,
tá? Só essa partezinha aqui do decote que você vai costurar. E mais nada por enquanto. Depois a gente vai costurar as mangas e a bainha. Só isso, na galoneira ou no seu ponto decorativo, você que escolhe, tá? Tá vendo aqui, ó, o meu decote, eu vou virar pelo direito. Só essa partezinha do decote das costas. Deixa eu dobrar aqui pra que você possa entender, tá vendo? Aqui o meu decote. Aqui tem a minha manga, ó, o comprimento, meu ombro. Pois é, é nessa parte que a gente vai passar uma costurinha, tá bom? Só pra gente deixar já bonitinho o nosso decote antes da gente prender na nossa peça. Ó, não precisa dobrar muito, só um pouquinho. E você vai sentindo, tá? Com a mão. Não tem outro caminho, é sentindo mesmo aqui, ó. Dobrou. Encaixar aqui. Terminamos aqui, né, o nosso decote. Ficou assim a parte das costas, tá? Agora a gente vai para nossa overlock. Agora vamos para nossa parte da frente, tá? Ó, aqui é a minha cava, tá? Nessa parte aqui. Aqui é o meu decote da frente. Aqui eu tenho duas partes dobradas, uma para um lado e a outra para o outro, tá? Eu vou tirar aqui antes de eu prender os ombros. Tirei esse alfinete aqui. Vou pegar pelo direito, lógico, né? E vou prender em uma das partes. Vou fazer isso aqui. Ó. Direito, dobrei aqui pelo direito e vou colocar aqui pelo meu direito para mim poder costurar pelo avesso da minha blusa, tá? OK? Aí eu vou costurar essa parte aqui. Começar aqui de baixo. Vou encaixar tudinho certinho, bem bonitinho, prendo com o alfinete e vou costurar. Os dois lados, tá? É a mesma coisa. Ó, vou prendendo, certo? Prendendo. Se você não quiser transpassar na cintura um pouquinho, você não precisa, tá? Mas vai ficar um decote bem profundo. Eu prefiro dar uma leve transpassadinha ou então prender isso aqui antes, tá? Aí você passa uma costurinha nos dois, né? OK? Então agora eu vou passar uma costura aqui. Aí você também faz a mesma coisa, desavessa o outro. É a mesma coisa desse lado, OK? Aí vai encaixar aqui, ó. Só lembrando que aqui é a nossa cava e aqui é o nosso ombro. Você vai abrir, vai fazer isso aqui, direito com direito, né? Dobrou e posicionou do lado direito pra você costurar pelo avesso, tá bom? Então, vamos costurar. Bom, a gente costurou, costurei aqui já o meu meio da frente, o outro meio. Agora, vou prender na parte das costas. Só mais uma coisa, caso você não queira... Ah, Mari, eu quero fazer tudo no overlock, dá pra fazer tudo no overlock. Você pega uma tirinha do próprio tecido e coloca no meio das costas, tá bom? Onde que a gente fez a costura na galoneira, tá? Aí, você pode colocar aqui, ó, no decote, uma tirinha. E aí, você costura ela na overlock. Tá? Você vai pegar assim o seu decote, vai encaixar igual eu fiz aqui, tá? Vai encaixar, só que bem fininha, no caso aqui é largo, né? Aí você vai colocar bem fininha de, digamos que de 3 centímetros, você dobra ao meio, vai ficar 1,5. E você, ó, costura e assim você dá o acabamento aqui na sua gola, tá bom? A mesma coisa serve para as mangas, para barra, ou você, se você não quiser... fazer uma tirinha, dá até pra você dobrar mesmo e costurar aqui. Aí, vai ficar, tipo, a mesma coisa, tirinha, tá? Agora, aqui eu vou posicionar, ó. Aqui tem o meu ombro. Decote. Ombro, tá vendo? Ó, a minha cava aqui, certo? Deixa eu baixar aqui mais. Minha cava. Aqui o meu meio da frente.
meu ombro, tá? Agora, eu vou posicionar essa parte aqui, ó. Onde que termina aqui, vou posicionar bem aqui no meu decote. E vou prender, tá? A partir daqui que eu vou costurar. Aí, faz isso dos dois lados. E assim, você já prende a parte da frente na parte das costas. Ok? Se der alguma diferençazinha, aí você corta, porque às vezes pode acontecer por causa dessa parte aqui, pode ficar maior, um pouquinho menor. Aí você corta, ó. Me deu um meio centímetro de diferença. Depois eu vou lá e refilo, tá? Aí agora você vai costurar aqui. Posiciona as costas sobre a frente dos dois lados, né? Tudo certinho. E você costura. Aí, vamos fechar os ombros. Outro detalhe, quando se trata de malha, tem malha que nem precisa colocar costura, né? No caso das mangas e da barra, tá? Essa malha mesmo aqui, eu já comprei roupa com essa malha que não tinha costura. Nem na manga e nem na barra, tá bom? Porque ela não desfia. Então, vamos lá, nossa costura. Agora, antes da gente encaixar a nossa faixa, a gente vai fechar as laterais, tá? A nossa parte da frente está praticamente pronta, da blusa. Vamos fechar a lateral aqui, ó, que tem a nossa manga, tá? A lateral é só essa parte aqui, da manga e esse pouquinho aqui da cava. Aí, do outro lado, a mesma coisa. E a lateral da saia, tá bom? Vamos separar as faixas. A saia, ela é uma saia quase reta, né? Na verdade, ela tem um leve vazio. Você vai pegar e vai costurar, fechar uma lateral e fechar a outra lateral, tá? E reservar pra gente encaixar nosso molde, na nossa peça. Essa parte aqui eu deixei que é a nossa faixa, tá? Aí a gente vai colocar daqui a pouco. Então, vamos lá. Pronto, costurei aqui a minha saia, a lateral, tá? Aqui a parte de cima e aqui a parte de baixo. Eu vou deixar ela longa, mas se você quiser deixar curta, você pode deixar no comprimento que você quiser, tá bom? Aí, aqui eu vou encaixar agora a minha blusa na minha saia. Mas antes, eu vou pegar aqui minha parte da blusa. Vou colocar ela aqui pelo avesso, tá? Essa parte aqui eu vou transpassar, ok? Vou transpassar dessa forma aqui, porque assim o meu decote ele fica mais fechadinho, mais comportadinho, sabe? Aí, eu vou transpassar e eu vou costurar logo essa parte aqui, pra não me atrapalhar. Então, vou passar uma costurinha aqui, tá? Vou prender logo aqui, pra gente ver como vai ficar. Ok? Aí, vai ficar assim. Agora, eu tenho que encaixar a minha faixa aqui. Eu vou pegar aqui. Vou fazer o seguinte. Nossa, eu peguei uma faixa bem grande. Duas, né? A faixa, você vai precisar prender uma na outra, tá? Deixando aquela margem lá de 4 centímetros. Então, você vai costurar. Aí, você pode deixar essa abertura aqui na lateral, tá bom? E você vai precisar de... Bom, com relação à faixa, você vai precisar de uma faixa dupla, tá? Eu tô com duas faixas aqui. Por que faixa dupla? Porque a faixa tem que ser dupla. Porque aqui a gente vai embutir, né, o nosso tecido aqui dentro, tá? Aí, você vai embutir. Como que a gente vai embutir o tecido aqui dentro? Se você quiser até fechar logo a faixa, você pode. Mas agora, a gente vai fazer o seguinte. Eu não vou fechar logo pra você entender como é que vai ficar. Tá? Temos aqui a nossa blusa. Você fecha aqui essa parte logo pra facilitar pra você.
e não ficar sobrando, tá? Aí tá, a gente fez isso, aí agora a gente vai pegar uma parte da faixa, vamos colocar o direito dela com o direito do nosso tecido. Deixa eu pegar aqui, qualquer uma, as duas são iguais, né? Aí você vai pegar aqui, direito da sua faixa, com o direito do seu tecido, tá? Deixando a sobrinha aqui exatamente pra você costurar bem rente com a sua costura da lateral, tá? Aí você vai dar um espaçozinho e vai começar a costurar daqui. Aí colocou uma faixa de um lado, tá vendo? Direito da faixa com direito do tecido. Eu vou prender aqui por enquanto. Aí vou pegar essa outra faixa e vou colocar do outro lado, fazendo o quê? Um sanduíche com a minha blusinha, tá? Aí eu pego aqui, ó, coloco na mesma posição. Tá vendo aqui que essa costura é a minha costura lateral? Então, vou encaixar aqui, ó, deixando só uma sobrinha. E vou fazer isso daqui. E vou prender em volta dele todinho até chegar de novo nesse ponto aqui, tá? Eu vou fazer isso e vou prender aqui e já volto pra gente costurar. Pronto, agora eu já prendi toda a minha cintura, tá? Ficou assim, ó, tá toda presa aqui pra dentro. Aqui essa partezinha do transpasse eu fechei, ok? Agora a gente vai costurar em volta dele todo, deixando um espaçozinho aqui que é pra gente emendar essa parte aqui que tá sobrando, tá? Que são a nossa parte aqui da nossa faixa, tá bom? Aí agora eu vou começar costurando, deixando esse espaçozinho livre aqui. E a gente vai costurar em volta dele todo. A gente já tá terminando a nossa peça, é só porque a gente tem que explicar cada detalhe, né? Vamos lá então. Bom, agora que a gente costurou aqui, tá? Ficou essa partezinha aqui aberta, certo? Vou pegar aqui minha blusa pra você entender como que vai ficar, ó. Vai ficar assim. Ó, a faixa por fora e por dentro, tá? E vai ficar embutidinha a nossa blusa aqui. Mas e essa parte que tá aberta, Mari? Então, agora você vai costurar ela, tá? Você vai juntar aqui. Ó, deixando a mesma distância, você vai juntar na direção exatamente que tá essa costura, tá? Pra não ficar torto. Você pode prender com alfinete, ai, Maria, não tenho certeza. Vai lá e prende com alfinete, junta assim certinho. Prende aqui com alfinete. Prende aqui com alfinete. Certo? E agora você vai costurar isso aqui. Essa parte aqui que tá sobrando, esse aqui você corta fora, tá? Às vezes pode sobrar um pouquinho mais, um pouquinho menos, depende. Eu cortei na medida, tá? Deixei uma sobra de propósito, que é importante você deixar uns 2 centímetros de sobra, justamente pra você terminar essa parte aqui, tá? Aí você vai fazer a mesma coisa do outro lado. Ó, tenta costurar na direção que já temos a nossa costura. Então, você vai marcar e vai marcar. Tá? Agora a gente vai costurar essa partezinha aqui. Terminou de costurar essa partezinha, a gente desvira e a gente vai encaixar a nossa saia, tá? Só não pode esquecer, depois de fechar, ó, que vai ficar um buraquinho aqui, né? Você fechou essa parte, vai ficar um buraquinho. Você vem e passa na overlock, tá? Pra poder fechar e ela ficar normal. Agora que a gente terminou aqui, a nossa faixa já está embutida aqui na nossa parte da blusinha. Agora a gente vai encaixar a nossa saia, tá? Então, você vai pegar aqui essa saia,
parte frente e costas são iguais, mas se você tiver uma preferência, ah, eu quero essa daqui pra frente ou essa daqui para as costas, aí você que sabe, tá bom? Deixa eu ver aqui se eu tenho alguma preferência. É, igual. Então, aí eu vou pegar aqui a minha saia, vou abrir a minha saia dessa forma. E agora eu vou juntar tudinho aqui, ó. E vou encaixar costura com costura, tá? Ó, tá pelo avesso a minha blusa. E eu vou encaixar, joga a minha blusa aqui pra dentro da minha saia, ó, dessa forma aqui. Pronto. Aí ficou direito com direito. Se você abrir assim, vai estar direito com direito, certo? Aí você vai fazer o quê? Vai encaixar toda a sua faixa da cintura na sua saia, tá bom? Como já tá tudo certinho, medido certinho, então ela vai encaixar perfeitamente. Aí encaixa as laterais logo pra facilitar. Ok? Depois é só distribuir tudo isso aqui. E agora eu vou prender toda essa parte aqui e volto pra gente costurar pra finalizar a nossa saia, tá? Posicionei toda a volta da minha saia, agora eu vou costurar, tá? Ó, cuidado porque às vezes ele dobra um pouquinho pra dentro. Esse tecido é maravilhoso pra costurar na overlock, mas às vezes ele dobra um pouquinho. Então, você tem que ter cuidado, tá? Aí você posiciona as costuras e vamos costurar a saia na blusa, tá bom? Daí você terminou, deixa eu baixar aqui pra você ver melhor. Aí você vai, ó, terminei aqui, você vai desavessar e experimentar, ver se tá tudo certo, tá? Aí, ó, tá vendo? Ficou passando aqui, eu tenho que passar mais uma costurinha, não pode ficar sobrando tecido. Aí feito isso, ok, tudo certinho. Tudo certinho, ok. Aí a gente vai fazer a bainha das mangas e da barra, tá bom? Aí a gente vai lá pra galoneira, mas você já sabe, você pode fazer a bainha ou deixar sem bainha mesmo, tá? Que esse tecido não tem problema. Ou fazer ela na overlock, tá? Você pode fazer isso aqui, dobrar e passar uma costura na overlock. Mas se você não tiver galoneira ou se você não tiver agulha dupla, tá? Então vamos lá. Dá o acabamento final. Agora a gente vai fazer a bainha, tá? Só lembrando, apesar de estar pelo avesso, a gente faz a bainha sempre pelo direito, quando usa a galoneira, tá bom? Se você for usar o zigue-zague, não precisa. Vou dobrar assim, 1,5 cm é a média, tá? A2, tá bom? Vou fazer a bainha da manga e também da barra, tá bom? E aí, eu vou sentindo aqui. E vou costurando a minha barra, ok? Terminamos a nossa barra, tá? Vou puxar aqui essa linha. Cortar. Aí, terminamos a manga e a nossa barra, tá? É, deixa eu te mostrar uma coisa aqui. Tá vendo aqui a minha barra? Eu dobrei 2 cm pra dentro. Então, eu costuro mais ou menos 1,5 cm. Vai ficar esses 0,5 cm sobrando. O que você faz? Você pega essa tesoura e dá uma refilada e corta essa partezinha. Mas cuidado pra não cortar seu tecido, tá? Aí, agora a gente vai ver como que ficou no corpo, tá bom? Vou dar uma limpada pra gente ver como que ele ficou. Espero que você tenha aprendido bastante com esse vestido. Então, bora lá ver como ficou? E aí, o que vocês acharam desse vestido? Eu amei, foi muito bom fazer ele com vocês. Bom, esse vestido ele vai estar no meu curso de malhas. O link do meu curso de malhas ele está aqui embaixo.
ele está recheado de novidade, tudo voltado para a parte da malha, tá? Nessa parte aqui você vai estar aprendendo bastante coisas de academia, sabe? Moda fitness, roupas, peças como essas de malha e várias outras que você vai amar. É só conferir no link aqui embaixo, tá? No Costureira Aprendada também temos um pouco de malha, um pouco de tecido plano. E eu tenho certeza que vai te ajudar muito, tá certo? Mesmo que você não seja iniciante, esse curso vai te servir bastante. O link tá aqui embaixo. E se você ainda não é inscrito, já te convido mais uma vez a se inscrever no canal e a deixar o seu joinha, que é importante. E é muito bom ter você aqui comigo. Muito obrigado por você que é inscrito, pelo seu joinha, pelo seu like. Obrigado pela tua atenção e por estar aqui comigo. Para mim é muito importante ter você aqui no meu vídeo, ter você aqui no meu canal. Que Deus abençoe, fique com Deus. Até a próxima aula. Tchau!